Pessoal, mais uma largadinha aqui na pista do rancho. Vou marcar. Eu vejo no vídeo aqui, Marco. Galera, largada na pista do rancho aqui, treinando. Para aí! Só ficou. Show de bola. Aí na frente vem Apolo. Na cola dele vem Saruê. E Apolo, Saruê, Babau, Moab. Aí vem Priquitil, Tó. E o bicho tá pegando aqui, hein? O bicho tá pegando. Apolete. Ó. Show. Apolo na frente, Saruê em segundo, Babau em terceiro, Moab em quarto. Acho que passou ali, ó. Saruê passou a bola. Rapaz, esse moleque tá andando. E Toque tá por último, agora já é terceiro, ó. Pra pegar o neguinho, viu? Lá botou passando Babau, Babau fechou a porta. Eu acho que agora vai. Início, quem tá vindo de gaiato aí é Priquitil, ó. Abriu, hein? Saruê abriu de Apolo. Aí, ó. E Tó já vem chegando em Apolo. Os meninos é 5 minutos, né? Saruê, Apolo. Pera aí que falta 1 minuto pra 5. Ó o pega ali, ó. Moab não tá conseguindo passar Babau, não. Saruê abriu. O Itó vem chegando, ó. Terceiro. O pega tá ali, ó. Ali vem Moab.
Babau. Aí, ó. Agora vai. Rapaz, o bicho tá doido, viu? Babau não deixa a Moab, ele joga sujo, ele joga sujo. Ele joga fechando. Agora passou. Ah, rapaz. Apolo vem chegando de Saruê de novo. Aí é briga de cachorro pequeno. Moab. E aí o Wilson também aproveitou e bala e comeu babau. Aí, Priquitinho. Apolo chegou em Saruê de novo agora. Aí. Vai, Thor. É, a desculpa dele é essa. Duas voltas, marca aí duas voltas. Duas voltas. Duas voltas. Duas voltas pros meninos aqui, ó. Duas voltas. Não, é só pros meninos. Pra Moab, Babau e coisa. Saruê e coisa é 7. Uma volta, marca aí uma volta só. Uma volta, ó. Uma volta. Agora Thor e os meninos lá é outro tempo. É Saruê, Apolo. Ó o Priquitinho apertando Moab, moço. E Apolo não consegue passar Saruêzinho, não. Acabou, acabou. Agora não, esse aí é outro tempo, esse é 8 minutos. Aqui agora é 8 minutos. Bora, Saruê, levanta, Sara! Saruê caiu. E Thor acabou de passar a bola por dentro.
É 10 minutos, né, Jaque? É 10, né? É, 2 voltas agora. Acabou! Show de bola, galera. Mais um treino firme aqui no rancho. Esses dois aí só vivem no pega, mas é show. Saruezinho, Saruê caiu, tava de ponteiro. Passou Apolo, abriu. Apolo foi apertando. Vai, Saruezinho! Show de bola. Galera, é o seguinte. Mais um vídeo no canal aqui. Ali, Priquitil, nosso pilotão ali, ó. Priquitil, manda um alô pra galera aí, ó. Se inscreve no canal, deixa aquele like. Pista do rancho, show de bola. Valeu? É isso aí. Mais um dia de treino.